Senhores telespectadores, depois da manhã é feriado. É feriado e é um dia de festa para todos os portugueses. Porquê? Porque é o dia em que se comemora o 1 de dezembro de 1640, em que em Lisboa houve um golpe de Estado que restituiu a Portugal uma dinastia portuguesa. É claro, temos que pensar as coisas prudentemente, a dizer, recuperámos a independência. Isso não é bem verdade. Portugal, de certo modo, já era um país independente. Tínhamos direito a ter fronteira própria, a ter língua própria, a ter moeda própria, a ter um exército próprio, a que as províncias ultramarinas tivessem só governadores portugueses. O rei, a cabeça do rei, é que era Filipe II. Filipe II, que era neto do rei Dom Manuel. Houve vários pretendentes, todos eles netos de Dom Manuel, mas entendeu-se em 1580 que aquele era o que tinha mais direitos. Também ele apoiou os seus direitos com uma invasão militar de Portugal, mas não houve uma guerra. Ele apoderou-se da coroa portuguesa pacificamente. Portanto, o rei era castelhano, mas as instituições eram inteiramente portuguesas. Isto é independência, não é independência? Bom, chamava-se monarquia dualista. E assim se viveu durante muito tempo, sem que este regime causasse grandes irritações. Não houve assim uma reação popular muito forte a este regime. Devo dizer que este regime de autonomia, de liberdades, tinha a ver com outros factos da história da Europa. Pouco antes de 1580, a Europa tinha uma grande realidade, que era o Império de Carlos V. Carlos V, que é uma grande figura, tentou unificar a Europa, lutou contra a Casa da França, lutou na Itália, lutou nos Países Baixos, lutou na Alemanha, para conseguir fazer um império que abrangesse a Europa. Não conseguiu. Não conseguiu e acabou por abdicar, dizer ele próprio, não é, isto não é possível, eu não posso fazer isto. E meteu-se num convento, porque entendia ele, cada região tem que ter o seu governo, as suas instituições próprias, cada terra com o seu uso, cada roca com o seu fuso. Não há dúvida nenhuma de que o caminho centralizador que ele tinha tentado seguir não estava certo. E então entrou-se por outro caminho, um caminho francamente descentralizador. Cada reino do Império tinha o seu governo, tinha a sua moeda e a sua língua. Bom, e este regime descentralizador funcionou bem durante as décadas de 1580, 90, 600, 610. Mas o tempo desgasta tudo. E a certa altura, esse regime descentralizador enfraquecia a Espanha, não há dúvida nenhuma. Agora, o chefe do governo é o Conde Duque de Olivares. Ele era Conde de Olivares, mais tarde foi promovido a Duque e chamam-lhe o Conde Duque. O Conde Duque de Olivares entendia exatamente o contrário. Entendia que é impossível governar com muitas leis, com muitas instituições, como independentes umas das outras. Não, era preciso haver um rei, uma lei, uma moeda, só. E faz um grande movimento centralizador. É contra esse movimento centralizador que se dá, em 1638, a revolta da Catalunha. A Catalunha era um dos reinos que faziam parte do Império do Carlos V. E era um reino extremamente ativo, criador. Os jovens revoltaram-se com o apoio francês.
E isto criou grandes dificuldades a Madrid. Como é que iam agora subjugar a revolta de um país com uma grande população, gente muito ativa? Bom, o Olivares aí comete um erro. Deu ordem para que em Portugal se levantasse um exército de 7 mil homens para ir combater na Catalunha, para ir reduzir os catalães ao seu estado de súbditos do Reino de Espanha. Bem, reparem, 7 mil homens, admitindo que 10% eram oficiais, eram 700 oficiais, e os oficiais eram todos fidalgos, nessa altura. Bom, e isso gera, entre a fidalguia, um grande sentimento de reserva. Então, iam agora fazer a guerra à Catalunha, contra a Catalunha, os portugueses, que estavam numa situação igual, nós também. E é assim que nasce um movimento de conjurados, um certo número de fidalgos, começam a reunir-se aqui, neste palácio em que eu agora estou. Subiram por aquela escada, ou talvez, julgo que não. Este palácio é o Palácio da Independência, fica aqui no Rosseio. Este palácio tinha uma outra entrada lá por trás, pela Muralha Fernandina, que era uma entrada quase secreta, que era possível vir ao palácio sem dar muito nas vistas, desde que se entrasse pelas traseiras, claro. E é aqui que se reúnem 40 conjurados. Eu chamo a atenção para este número de 40. É pouco, 40 conjurados numa cidade onde havia mais de 400 fidalgos. O número de nobres que adere à ideia de uma revolta é pequeno. Bom, e isso compreende-se. Uma revolta contra o poder castelhano parecia uma insensatez. Era realmente uma luta bastante desigual. Como é que a gente ia resistir às forças do mais forte exército europeu, que era então o espanhol? Bom, mas a verdade é que os conspiradores entraram a conjurar, a convencer o Duque de Bragança de que ele é que era o rei legítimo, porque ele é que também representava um dos netos do Dom Manuel, e aqui diz, ele dizia que não queria, era um fidalgo leal ao seu rei, não aceitava, e que os conspiradores insistiam, sim, porque se não fazemos uma república de fidalgos, ou vamos arranjar outro rei, o seu irmão Dom Duarte, que estava nessa altura na Alemanha. E muito rogado, o Duque de Bragança acabou por aceitar. Eu acho tudo isto esquisito, por uma razão, é que realmente o conspirador mais importante, o que estabelecia as ligações entre uns e outros, o que levava e trazia recados, era o João Pinto Ribeiro. E o João Pinto Ribeiro era o agente de negócios do Duque de Bragança, nem mais nem menos. Quer dizer, bastava que o Duque de Bragança dissesse ao João Pinto Ribeiro: doutor, não ande com isso para a frente. O caso acabava, mas não. A verdade é que o Duque acabou por dizer que sim, e é assim que se dá o golpe de 1º de dezembro de 1640. A ordem de mobilização para seguir para a Guerra da Catalunha foi, enfim, a pinga d'água que fez transbordar o copo. Aparece então uma figura muito ativa, já falei nele, João Pinto Ribeiro, formado em Coimbra, e procurador do Duque de Bragança. É curioso que o procurador do Duque é a pessoa que está dentro dos seus segredos, dentro de tudo. Pois bem, é o procurador do Duque quem é o mais ativo dos conspiradores. Ativo
prudente, inteligente, ele procura só fidalgos em quem já tem plena confiança. Era indispensável que o projeto não conste. Se constar, é claro, fica curado. Portanto, é só fidalgos em quem tenha plena confiança que ele comunica o projeto e que ele alicia. Desses fidalgos eu quero falar de um, o mais velho deles todos, Dom Miguel de Almeida, já tem nessa altura 80 anos, tem 80 anos, mas quando lhe fala na volta, sim senhor, vai buscar a sua espada e é o primeiro a entrar de roldão no Palácio do Governo. O Palácio do Governo era no terreiro do Paço, aqueles edifícios ainda não existiam. O Paço era aquela ala do lado direito de que esta vida protege. Era mais ou menos aí, porque não era a ala completa, era uma parte dela. Entram de roldão pela escada acima, com este octogenário à frente. Havia uma guarda, mas eram 9 horas da manhã e acho que a guarda estava a dormir. Só um guarda alemão, era alemães, tedescos, como se dizia. É que houve aquela restolhada e veio à escada a impedir que subam. É claro, é imediatamente morto com uma lançada, a única vítima. A única vítima, não. Há uma outra, mas isso é outra história, é que os conjurados tinham-se comprometido não só a restaurar a independência da monarquia portuguesa, mas também a matar o odioso de Dom Miguel de Vasconcelos. Miguel de Vasconcelos não era fidalgo. Miguel de Vasconcelos era um homem lá de cima de Viena do Castelo, bom burocrata, um excelente burocrata, tinha sido escrivão da fazenda, a papelada, as contas e tal, era o que fazia, e depois mostrou-se tão eficaz que os Filipes promoveram na secretário de Estado, e ele, plebeu, promovido a secretário de Estado, tratava os fidalgos com uma sobranceria e um desprezo que geraram um sentimento de revolta e de indignação. O objetivo da Revolução era duplo. Primeiro, matar Miguel de Vasconcelos. Segundo, proclamar a independência de Portugal. Bom, e estavam a procurar tudo, a arriscar, abriram um armário de papelada e lá dentro estava o Miguel de Vasconcelos, coitado, com uma espingarda, mas foi imediatamente varado por vários tiros e depois o cadáver foi atirado para o terreiro do Paço, onde já havia povo e o povo aí fez selvagerias. Ele foi arrastado com um cordel, arrastado pelas ruas da cidade, até que, já quase desfeito, foi dado a comer aos cães. É a única página menos bonita desse 1 de dezembro. Entretanto, este Dom Miguel de Almeida abria de par em par as janelas do primeiro andar e dizia ao povo: liberdade, liberdade, liberdade para Portugal, vive el rei Dom João IV. E grupos de fidalgos saem do palácio, começam a percorrer as ruas com este grito: liberdade para Portugal, vive el rei Dom João IV. Bom, o povo sai das suas casas e essa altura é uma multidão que em toda a cidade aclama el rei Dom João IV. Todo o povo ansiava realmente pela restauração da independência. Em Lisboa, as coisas não passaram disto. À tarde estavam as ruas abertas, os tribunais deram as suas audiências. A coisa aqui não perturbou a ordem, mas a notícia, com a rapidez de um relâmpago, passou a todo o país e, nos 2 dias seguintes, todas as câmaras do reino aclamaram Dom João IV, rei de Portugal. Dom João IV, que entretanto tinha ficado em Vila Viçosa, só 6 dias depois é que chegou a Lisboa. Porque é prudente, ele não quis estar no golpe propriamente, porque era um risco desnecessário, e iniciou imediatamente uma ação séria, profunda,
inteligente para a preparação de uma guerra que ele sabia que era inevitável. Era inevitável. Claro que o rei de Castela, a quem ele tinha jurado obediência, não ia ficar de braços cruzados. Então, o que ele faz é, primeiro, lançar novos impostos. Há um imposto que é a décima da guerra, em que cada português é obrigado a participar com 10% dos seus próprios bens num fundo financeiro destinado à guerra. 10% é muito. Pois bem, este imposto não desencadeou qualquer reação. Toda a gente foi pagar, de facto, os seus 10%. Com esse dinheiro, mandaram-se reparar as fortalezas da fronteira, que, é claro, ao fim do domínio filipino, estavam muito escalabradas. Não havia razão nenhuma para haver fortalezas. Foram reparadas as fortalezas das barras da Foz dos Rios, foram instalados quartéis novos, fábricas de armas, cordelarias para dar cavalos para o exército, artilharia, uma arma nova que é criada com um general de artilharia. Quer dizer, o país, enquanto tem paz, prepara-se para aquilo que sabe ser inevitável, uma longa guerra. Essa guerra iria durar quase 30 anos. A guerra da independência vai até 1668, portanto 28 anos. Teve lances favoráveis, lances desfavoráveis, mas as grandes batalhas, Montes Claros, o Ameixial, as Linhas de Elvas, são ganhas pelos soldados portugueses. Aí, o fator mais importante não é a nossa superioridade militar, é a energia feroz com que o povo português se bate. Essa guerra culmina quando o Marquês de Castelo Melhor é apeado do trono e substituído pelo governo do Infante Dom Pedro, e o Infante Dom Pedro apressa-se a fazer as pazes com Castela, e fez bem, porque era impossível manter por mais tempo aquele estado de guerra. Este país, derrancado por tantos anos de domínio estrangeiro, de exploração, não podia aguentar mais tempo uma guerra. Se bem que há indícios de que os comerciantes portugueses, durante o domínio filipino, souberam manter a economia nacional. Por exemplo, o tabaco, praticamente o exclusivo do tabaco que na Europa se fumava, era trazido pelos portugueses. Não eram cigarros, não eram charutos, eram cordas. Ainda hoje, nos mercados da Bahia, se vendem cordas de tabaco. Cordas de tabaco. Era o açúcar, um condimento essencial e de que o Brasil era o mais importante produtor. Tudo isso, enfim, mantinha a economia em estado de poder pagar os impostos de guerra, enfim, numa situação positiva e combativa que nos valeu, afinal, a vitória. Parecer surpreendente como foi possível este pequeno país triunfar numa guerra contra uma das grandes potências militares da Europa. Bom, é claro, para isso concorreram muitos fatores.
primeiro, já aludi, foi o entusiasmo, o apoio popular em todos os níveis. Fala-se muito, por exemplo, no caso de uma fidalga, Dona Filipa de Vilhena, que chamou os filhos, ela própria os armou cavaleiros para irem combater pela causa portuguesa. Quer dizer, uma mãe que, em vez de tentar evitar que os filhos vão à guerra, é ela própria quem dá as armas com que eles devem bater. Outro caso de rapazes que eu acho muito impressionante é o dos estudantes portugueses que então estavam na Universidade de Salamanca. A Salamanca tinha um enorme prestígio e, no fundo, toda a gente das beiras ia estudar em Salamanca. Era uma universidade prestigiosíssima. Andavam lá cerca de 400 estudantes portugueses. Pois bem, quando lá chegou a notícia da revolta de Lisboa, os 400, em grupo, em uma coluna cerrada, saíram da cidade e a pé, por aquelas estradas, na Invernia gelada, vieram até Coimbra, onde formaram um batalhão para se bater pela causa portuguesa. Muitos deles perderam a vida nessa guerra, mas ficou a lição desses rapazes que estavam confortavelmente a estudar no estrangeiro, interromperam os estudos para vir para a guerra. Em 1668, finalmente, já se vê que os castelhanos não conseguem um triunfo fácil. É verdade que eles estavam empenhados em várias guerras e, portanto, nunca puderam mandar para sufocar a revolta portuguesa assim grandes contingentes que abafassem a nossa revolta, não. Eram sempre corpos de tropas não muito superiores àquelas que nós podíamos dispor. A Espanha batia-se em toda a Europa e nós batíamos na nossa fronteira. Todo o país aderiu à causa nacional, com a exceção natural de Ceuta. Em Ceuta, até a água que se bebia vinha em barris de Espanha. Portanto, eles não podiam de maneira nenhuma deixar de vender da Espanha. É a única cidade que era portuguesa até 1640 e passou a ser espanhola a partir dessa data. Eu estou a dizer-lhes isto no Palácio da Independência e agradeço à Sociedade Histórica da Independência de Portugal ter-me permitido fazer aqui essa evocação do 1 de dezembro.